No dia 22 de março, segunda-feira, tomei a primeira dose da vacina Coronavac. Não virei jacaré. Seria surpresa para algumas pessoas? Meu cadastro foi feito no estado de São Paulo e acusou a inscrição. Recebi a informação de que as pessoas que possuem idade de 72 anos para mais seriam vacinadas a partir do dia 19 de março. Eu, com 73 anos de idade, fui vacinado na segunda-feira, dia 22, obedecendo a sequência oficial. Estava no final da fila, mas ainda há pessoas que precisarão esperar mais doses da vacina para iniciar o processo de imunização. Será no dia seguinte ou em que futuro distante? Interessante ver na fila gente que anteriormente havia dito que não tomaria vacina, mas que na última hora decidiu pelo certo, pelo correto, por se vacinar. Infelizmente, é muito lento o ritmo da vacinação, mas está organizada e obedecendo rigorosamente a programação feita pelo Estado de São Paulo. Minha esposa, com menos idade do que eu, terá que esperar cerca de 20 a 30 dias para receber sua primeira dose, também obedecendo o roteiro oficial. Nos restam poucas alternativas a não ser respeitar os tempos e o processo de vacinação e lutar bravamente para que o país tenha mais vacinas que permitam a realização de campanhas maciças e massivas para a imunização. Torna-se indispensável a participação de todas as pessoas nas mobilizações, exigindo que os governos municipais, estaduais e federal comprem vacinas, disponibilizem campanhas com muita urgência. Não é possível que o Brasil fique à margem como centro da contaminação mundial. O Brasil tem que se tornar um país respeitado no mundo. Pela sua ineficiência, o Brasil hoje está sendo desrespeitado, principalmente no processo de imunização, gerando transmissão de vírus e óbitos de maneira descontrolada. O Brasil deveria ter comprado as vacinas oferecidas pela Pfizer no primeiro semestre de 2020, no ano passado. Hoje poderíamos ter o que eles chamam de imunização de rebanho. Se a vacinação tivesse iniciado em setembro de 2020, hoje teríamos já vacinação maciça. A negativa fundamentada em negacionismo do governo federal, estaduais e municipais levou o Brasil a esse imenso sofrimento de nossa população. Negligência intencional. Um país que esteve entre as melhores expertises, com experiências na vacinação no mundo, um país que tem cientistas de alto gabarito e tecnologias como as do Butantan, da Fiocruz e outras possibilidades, teria que desenvolver sua própria vacina, oferecendo como salvação de vida para o mundo, especialmente para os países mais empobrecidos. Em sistema negacionista, que não acredita na ciência, o Brasil rejeitou a quebra de patentes para poder produzir as vacinas em nosso território. Foi desmontada a nossa indústria na área da saúde e o Congresso Nacional participou dessa derrocada. Aprovou a tal emenda constitucional do teto de gastos. Gastos orçamentários na educação e na saúde. Nem máscaras, nem respiradores, nem oxigênio o Brasil tem conseguido produzir na qualidade e na quantidade de nossas necessidades. O Brasil está matando, sufocando seus filhos sem oxigênio para respirar. Sem as quantidades de vacinas do Covid-19, além do fortalecimento das lutas para tal compra, há que se buscar outras alternativas, ainda que paliativas. A recomendação aos nossos familiares, filhos, netos, que ainda terão que esperar mais tempo, especialmente as pessoas que precisam se deslocar na cidade, que tomem a vacina triviral. Essa vacina tem sido apontada como uma alternativa
para a redução dos riscos de contração do coronavírus. Há pesquisadores que consideram que a defesa das criancinhas menos expostas à contração do Covid-19 diz respeito ao fato de estarem recentemente vacinadas pela viral. Essa vacina faz parte do calendário de vacinação nacional e as crianças, em geral, recebem sua dose após os 12 meses de vida. A vacina antiviral, ou vacina tríplice, imuniza contra o vírus do sarampo, contra a caxumba, contra a rubéola. São doenças muito contagiosas que podem levar o paciente a óbito. Os estudos científicos, na direção de reconhecer que essa vacina tem poder de proteger os organismos humanos contra outro vírus, o risco de contração do coronavírus, quem já tomou a vacina antiviral tem proteção para toda a vida das doenças para as quais ela foi idealizada. Mas há argumentos de médicos que sustentam em favor de uma dose de reforço para aumentar a proteção do corpo humano contra outros tipos de vírus. Na minha família, enquanto não tomamos a vacina que tem risco de nos transformar em jacarés, coronavírus, vamos usar a antiviral, que é uma vacina disponível com mais facilidade nas unidades básicas de saúde ou até mesmo em farmácias. Eu tomei minha primeira dose do coronavírus no dia 22 de março, dia em que meu pai, se estivesse vivo entre nós, completaria 113 anos de idade. A segunda dose está prevista para aplicação em 19 de abril. Meu sofrimento não cessará enquanto toda a população essencial e as empresas sem apoio financeiro para sobrevivência. O Brasil se destinou, no início da pandemia, no ano de 2020, ao setor da financeirização, R$1,3 trilhão, ou seja, já salvou o setor bancário que interessa aos governantes. Agora é hora de destinar esse mesmo valor, esse mesmo orçamento para a manutenção das vidas e das atividades econômicas de pequeno porte. Naquela fatídica reunião de Bolsonaro com sua equipe, o ministro Guedes afirmou que ajudaria os grandes negócios. Os negócios pequenos não teriam para ele nenhuma importância. Todos nos lembramos dessa sua afirmação. Agora deve ser a hora dos pequenos e médios. Senhor ministro, seja mais humano e não adote suas políticas neofascistas para acabar com os pequenos e com os empobrecidos. Muito obrigado, amigos, e até a próxima semana. Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Contribua com o nosso projeto. Faça uma assinatura da Diálogos do Sul.